A personagem mais marcante da saga do céu em Dragon Ball Z não é uma pessoa, mas sim um androide. A Android 18 dominou a saga, contrariando os objetivos de seu criador e se tornando um ser livre. Sem deixar de ser extremamente poderosa, ela apareceu inicialmente como uma antagonista durante a saga do céu. A Android 18 foi criada pelo Dr. Gero e foi designada para cumprir a sua vingança contra o Goku. Mais tarde, ela vira a esposa de Kuririn e tem um filho com ele, se tornando uma das aliadas? Some fucking shit, so I'm over with. I'm about to split if you can't commit. I don't wanna see you promise, make your actions fit. I can't trust that you'll be honest and I'm passionate. Cause this dating culture, no one takes it serious. We all swipe until our standards are delirious. We all complain that there's no one out there to address. Look in the mirror, we date the person looking back. You entice the same energy you putting out. So if you're ready to commit, maybe I'll put in doubt. Don't wanna be a pessimist, but I've been feeling down. Cause I don't feel like anybody wants to grow up now. Promise you won't screw me over. Leave me in the cold, yeah. I need honest for my coffin to you.